Fala galera, beleza? Eu sou o Luiz e sejam bem-vindos a mais um episódio do um nosso Mundinho. E hoje, como vocês viram aí no título e na thumb, eu quero dar um upgrade na nossa farm de Blaze. Eu quero deixar ela automática. Eu descobri que tem como sim e eu quero fazer isso porque o jeito que tá agora tá bom, tá. Mas é chato de fazer porque eu tenho que esperar nascer os Blaze. Eu tenho que ir lá matar eles com maior calma. É muito chato. Então hoje eu quero fazer diferente. Mas eu tava dando uma olhada aqui e falta poucas cores. Eu queria fazer a laranja hoje. Então, deixa eu ver se a gente tem laranja aqui sobrando. Oh, a gente tem. Então, precisa de ó. Um, dois, três. Um, dois, três, quatro. E um carpete. A gente precisa de sete, porque infelizmente uma das nossas ovelhinhas não voltou ainda. Eu tô pensando em fazer um, um funeral pra ela, ou algo do tipo ainda. Eu não sei. A gente pode dar uma comentadinha aí, né? Vamos ver. Que fofo falar com o meu negócio aqui. De Mas de qualquer forma, já vamos colorir a nossa armadura aqui, ó Eu não vou mentir não, ficou legal Ó, ficou muito diferente as ovelhas O cachorrinho também ficou bem legal, né? Ah, por falar nisso Vocês falaram que o nome do cachorro do Jess é Floquinho Assim. Ah, então eu vou estar tá colocando o nome do cachorro de Floquinho Em homenagem a ele aí, pela ajuda que ele deu no canal E por Opa. trazer vocês E daí se vocês gostarem do no nome, vocês podem falar o outro Ó, vocês que sabem De qualquer forma, hoje tá todo mundo laranja aí Quem comentou laranja aí, tá aparecendo aí na tela também alguma... As pessoas e olha a ovelha. Ela parece. Não sei, pra mim ela parece suco de laranja. Não tem nada a ver? Não tem, mas pra mim ela parece suco de laranja. Eu tava dando uma olhada aqui. A gente tem bastante pistão, mas pouca bola de slime. E pra essa farm, a gente vai precisar de bola de slime. Então, vamos na nossa farm de slime aqui. Senão a gente vai perder muito tempo. Eu tô fingindo que a farm é mó longe, não, né? Olha onde que ela é. Ela é muito do lado. Uh, tem uma vaquinha que sempre tá aqui, eu não sei o porquê. Vamos fazer ela descer com a gente hoje? Vai, desce vaquinha. Vai, desce vaquinha, desce vaquinha. Vai, desce, vai, vai. Será que foi? Foi. Será que ela morre? Ah, me arrependi. Se ela morrer Ah, não, ela tá bem, beleza Ela olhou pra alguém e pensou O que passa na cabeça dela? Tô com fome Eu preciso de comer, pô E aí, vaquinha Bora você ela subir, gente vaquinha, Será que ela foi? Deixei com ela Ela tá indo, ela tá indo, ela tá indo <laughs> Tadinha não, não da vaquinha não, Desculpa, nenê Tá, vamos pegar as bolas de slime aqui Coitada dela, né, gente Ah, e por falar nisso Vocês andam pedindo muito Então, acho que se vocês perceberam Faz um, alguns 3, 4 vídeos Que eu só ando jogando aqui no médio Ou no difícil eu Tô intercalando Glória a Deus de qualquer forma, qualquer hora, quem sabe, eu comecei a jogar no hard ou trave a dificuldade. Vamos ver, né? Ó, pegamos as bolas de slime aqui. Agora é só a gente ir pra casa. Daqui não é coisa rápida, né? Aí a parte boa é que a nossa casa é pertinho, né? Enfim, ó, eu aproveitei e eu fiz algumas pequenas coisas. Bom, eu fiz uma mini estradinha aqui, olha. Eu não sei se ficou muito boa não, mas eu fiz uma mini estradinha aqui, olha. Só pra ficar mais fácil de andar por as coisas aqui. Porque tava estranho. Aqui não tinha estradinha e nem pra cá. Então, sei lá, a gente vai pro templo dos inscritos aqui e nunca tem estrada. Eu queria saber se vocês acham que seria legal fazer uma ponte aqui ou um caminho de Lilypad. Deixa eu ver se tem alguma. Lilipede para vocês verem o que que é, né Aqui ó, Lilipede é Vitória Regia Eu descobri aqui na tradução dela Bom, eu vou colocar algumas aqui só pra vocês verem como que é Decidem por vocês mesmos a Vitória Régia é mais ou menos assim. Ela funciona como chão. Eu ia ter que espalhar várias dela por aí, né? Pra ficar do jeito que dê para andar e ver algum jeito que fique legal, né? Pra não ficar um caminho reto feio. Mas tem entre ela e fazer uma ponte de madeira. Então, dá uma voltada aí depois. Por enquanto, eu vou deixar um caminho reto dela porque eu sou preguiçoso e eu não quero ter que caçar foguete toda vez que eu vim pra cá. Já aproveitando que a gente fez essa pontinha aqui, eu queria falar que é o seguinte: semana que vem eu quero trazer vídeo todo dia. Então, se vocês querem vídeo todo dia, semana que vem, oi galinha, eu quero que todo mundo comente ovelha. Se tiver muito comentário dizendo ovelha. Eu vou estar tá fazendo vídeo todo dia da semana que vem, de domingo até o outro domingo, sim, todo dia. Eu estou no limite, Brasil. Então eu quero que todo mundo comente e mande vídeo para algum amigo, na é verdade, Luma? É. Vou te quebrar todinho. Já pegamos nosso slime ball, né? Vamos fazer aqui os nossos pistões. Pega aqui. Pi, pop, pop. <laughs> Pronto. A gente tem bastante pistão com slime. Eu não sei se na verdade vai ser suficiente. Se não for, a gente faz mais. Beleza, bom, eu queria também pegar alguns repetidores. Eu tenho. Eu vou pegar aqui 25 também, que é certinho. Eu vou pegar também algumas sedstones. E eu também queria pegar. Hum. Funil seria bom, né? É, ah, funil seria bom. Eu queria pegar também alguns vidros. Eu vou pegar esse vidro preto, porque eu acho ele legal. Tem mais pistão com slime aqui. Vamos levar, então. Vai, acabei de deixar mais pistão, galera. Leva, leva, né? Por que não? E eu também preciso de algum bloco. Bom, geralmente eu uso algum bloco bonito, mas hoje eu queria usar a Cobblestone. Eu tô com saudade de usar ela. Ela é uma pedra tão básica, mas é tão legal, né? Tipo, bloquinho básico do Minecraft. Eu gosto dele. Tô sabendo, e eu também quero usar uma rosa do Wither. Ela vai ser muito importante pra essa farm. E vocês vão ver o porquê disso. Eu preciso de uma Soul Sand também. Eu tenho alguma Soul Sand? Não. Mas eu pego no Nether. Não tem problema. Bom, agora eu só vou reabastecer minha comida. E a gente tem quase tudo que a gente precisa pra fazer essa farm. Será que a gente tem comida sobrando? Se a gente não tivesse, ia ser um problemão, né? Ah, a gente tem bastante. Beleza. Por falar nisso, tá começando a acabar. E eu vou ter que reativar a farm de comida. Deixa eu vir aqui ativar. Vai. Ah, depois eu ativo uma preguiça. Vai. Quer ver Quer saber preguiça hein? Nossa, que vista bonita daqui, né? Olha. Enfim, vamos lá. Vai. Pegar mais foguete também. Já aqui no Nether, a gente já tem essa flame de blaze que a gente fez em outro vídeo, mas eu acho que ela não vai ser muito útil por agora. Eu quero fazer nesse outro spawner que eu tenho aqui. Eu tenho muito spawner de blaze aqui, né? Eu trouxe tocha, trouxe, tudo bem então. Para começar aqui, eu não quero morrer logo de cara. Então eu vou tá tampando aqui. Morri. Pronto, tampei. Bom, pra todo mundo que sabe, o spawner spawna quatro blocos pra cima, eu acabo depois, e quatro pro lado. Então, um, dois, três, quatro. Sai daqui, seu demônio. Ó, ele spawna quatro pra cada bloco. Então, um, dois, três, quatro. Aqui não nasce. Então, aqui a gente tampa. Aqui ele nasce quatro também. Ó, então, quatro pra cá, quatro pra cá. Ó, um, dois, três, quatro. Ó, ele nasce aqui. Então, vamos tampando aqui também. E aqui é a parede. Tampa aqui também. Pronto, pronto. Eu fiz um santuário aqui com toja pra ver se para de nascer blazer. De qualquer forma, aqui eu subi três de altura. Opa, ó, aqui ó. Um, dois, três com a tocha. Depois tem o teto. Para cada lado, eu fui quatro blocos. E agora, o que a gente tem que fazer é descer. Bom, a gente vai começar descendo três, ó. Aqui, ó. Nessa altura, três. Então, é só a gente fazer essa cavadinha de três, ó, nessa área toda. E daí a nossa farm começa a ser feita. Beleza. É uma parte bem fácil, mas mesmo estando no netro, eu recomendo uma picareta com eficiência 5, porque é chato quebrar bloco. Ah, e uma coisa bem interessante é sempre que você for fazer isso, tenta dar uma olhada como que embaixo da sua Fortaleza, porque vai que tem um rio de lava e você não tem morre ou você tem até e cair na lava direto. Então, toma cuidadinho, tá bom? Pensa bem antes de fazer. Comentar a ovelha e mandar o canal para algum amigo, e eu vou estar tá colocando aqui em alguma página. Por hoje, eu só coloquei os membros. E nossa, olha ali do lado quebrando o bloco, que chato, né? Mas enfim, ó, eu fiz até um desenho aqui bonitinho para os membros. Hoje, eu coloquei o nosso mano Alomar Condes, o nosso o DTH Manuel, a Morango, que é a mozão, salve mozão, o Gabriel Oia, o Miguel BS31, a Ana Karina Meg o King Sed, o Murilo Caixis, o Luiz Games, o KSG Games, olha os nomes parecidos, e o Y Ezra. Ele é membro ferro, então muito obrigado. Especialzão para você, mano. O Vinícius Afonso, o Renan Henrique e o Chablau BR. E se você não é membro, vira aí, por favor, que ajuda muito o canal. É só dois conto, pô. Ajuda aí, vai. E sem falar que se você também não tem condições, comenta aí no vídeo, ovelha. Manda pra um amigo que eu vou estar tá colocando vocês, beleza? É isso. Bom, depois que a gente quebrar aqui, a gente tem que quebrar mais uma linha, mas é só a linha de volta aqui, ok? Só as bordinhas. Opa, quebrei até mais aqui, ó. Vai quebrar a bordinha de tudo aqui e pronto. Agora a gente vem espalhar Cobblestone aqui nessa borda. É bom porque é um bloco que os base não tacam fogo, entendeu, gente? Pronto, ó. Tiro, acho que você colocou errado. Beleza. Agora aqui a gente vai cavar mais. Vai cavar um, dois. Aqui a gente vai cavar mais três. Agora cavar três aqui dentro dessa borda aqui, tá bom? pronto ó eu cavei um dois três e no terceiro eu fiz mais uma linha agora por incrível que pareça é a mesma coisa de novo um dois três um dois três um dois três e cava assim de novo ó então cava três aqui também e pronto, finalmente a última vez. Tava mais três também. Uh, olha aqui! Lembra que eu falei para vocês tomarem cuidado? Ó, falei? Perigoso essa farm, gente. Bom, minha bota tem peso pena então eu vou fazer isso daqui. Nessa parte, vocês têm que fazer o seguinte: pegar os seus vidros e aqui a gente vai fazer um tubo de vidro. Vamos quebrar aqui tudo que fica mais legal, né? Vamos fazer um tubo aqui de um, dois, três, quatro. Um, um dois, três. Três de altura tá ótimo. Você faz um tubão aqui de três de altura, pega uma Soul aqui que vai ser bom. Nossa, eu acertei, mano. Eu não acreditei que ia acertar. E aqui, a nossa farm já tá quase pronta. Eu sei que não, não faz nem sentido isso, mas sim, ela já tá quase pronta. Foi bem rápido, né? Agora a gente tem que voltar lá para casa, que eu esqueci de pegar um item que é muito importante. <laughs> Pronto, chegamos aqui na nossa farm de Blaze. Consegui fazer os itens que faltava. É até que fácil essa parte aqui. A gente tem que vir aqui quebrar dois. Assim, olha, em tudo. Daí aqui, a gente tem que oscilar. Um a gente coloca redstone, outro repeater, um redstone, outro repeater, um redstone, outro repeater, um redstone. Aqui, bloco, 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 bloco. E depois a gente coloca pistão com slime em tudo. Depois, a gente só tem que vir aqui e colocar algum bloco. Bom, eu vou estar tá colocando esse tijolo do Nether, que é um bom bloco para eu saber o que eu já coloquei ou não. Então, os outros lugares que tem ele, eu vou até tirar aqui. Aqui pra não ficar confuso Sinceramente eu não sei Porque eu não vi essa farm aqui de começo Ela é 10 vezes melhor E eu já tinha os recursos, sabe? Isso que me incomoda um pouco Preguiça Mas sei lá O que importa é que a gente tá fazendo uma farm boa aqui E vai ajudar a gente por bom tempo Aqui também é a mesma coisa Repeater, redstone Repeater, redstone Repeater, redstone Repeater Passa uma linha de bloco em tudo Passa uma linha de pistão é muito legal esse negócio do pistão poder quebrar com a mão. Antigamente eu não sabia disso, sé sério. Enfim, quebra dois. Preter, repeater, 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 repeater. Repeater. Hum, Pronto. Agora a gente espalha aqui o tijolo do nether. Pronto. Ó, que legal ficou. Bom, para quem ainda não conseguiu entender, a gente vai colocar uma pressure plate aqui, olha. E de quando ativar ela aqui, o bloco empurra. E é bem, é bem isso aqui, ó. E quando empurrar esse daqui, ele também empurra e tudo mais. Então, é um sistema bem legal. E ó. E quando eu empurrar esse último aqui, ó. Oh, não, aqui é o mais legal. Porque olha aqui, ó. Eu vou, eu vou cair nessa quina aqui. Deixa eu quebrar isso daqui. Se eu vim aqui na quina, olha o que acontece? <laughs> ah, então, entenderam como é uma farm muito boa e fácil de se fazer? Agora, eu vou fazer isso aqui nos outros andares. Nossa, parece um funil aqui, né? Enquanto isso, eu queria lembrar todos vocês pra comentarem ovelha. Então, vamos de timelapse. Papi, papi. Tá, vamos ver se não falta item agora, né? Repeater, repeater, repeater. Repeater, repeater, repeater. apesar de. Ah, eu acho que não vai faltar, não. Eu já coloco os blocos aqui. Eu quero só ver se vai faltar repeater agora. Faltou pistão. Nossa, tô me sentindo idiota agora. Beleza, eu consegui fazer o total de 16 pistões. Vamos ver se não vai faltar. Eu acho que vai faltar. Tá, vamos ver quanto vai faltar. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. Ah, 15 dá pra conseguir. Dá pra craftar aqui? 15? Não, vai faltar pedra. Tá. Olha como é rápido. Pra craftar 15 pistões Aí, ó, viu como era rápido? Fiz até mais do que precisava Só por garantia, né, que agora Não quero ficar voltando lá toda hora não, tá chato fazer isso já, né Vamos lá, aqui, agora eles colocam As pedras aqui, né, pronto Então se tudo der certo agora, os blazes vão cair Aqui, bom, o nosso próximo passo É espalhar essas pressure plate Aqui, bom, como eu, já... eu não sou bobo nem nada, já sei que vai Faltar, então vamos fazer mais aqui logo de cara Nossa, o cara tá desperdiçando pistão, né Dá pra você ver como o cara é burro, né? tava faltando pistão Agora há pouco, agora tá desperdiçando já Vai faltar, tenho certeza que vai faltar é, vai faltar. Eu vou fazer mais, calma. A parte boa é que eu já deixei a fornalha industrial rodando, né? Vamos ver se gerou algumas pedras nesse tempo. Ca nossa, tem até ferro aqui largado. Tá bom. É que a fornalha industrial, da primeira vez que eu vim aqui, ela tava sem combustível. E daí eu tive que colocar Blaze Rod da outra farm que tinha lá sobrado um pouco. Ainda bem, né? Nossa, nossa, tem até ferro ali. A gente nem imaginava. De qualquer forma, olha, te mas não caí. Agora vai ser mais fácil. Eu tô pensando na seguinte coisa: seria mais inteligente a gente começar aqui por baixo, né? Porque daí a gente só vai subindo, ó. Sei lá, pra mim faz sentido subir assim. Eu não sei porque eu não fiz assim antes. Quero ver faltar pressure plate agora, hein? Como é que pressure plate em português? Placa de pressão, hein? Quero ver faltar, hein? Ó, vai. Não quer ir. E, puk. Agora tem que tampar ali, né? Aê, foi. Tirar as tochas. Pra essa parte aqui, eu coloquei no Pacífico Rapidão. Só porque minha armadura é de couro. Eu não quero que ela morra, ah, é né? Bom. Vamos lá, né? É muito trabalho fazer essa armadura aqui. Eu não quero perder ela. Aê, e se você tá gostando desse vídeo aqui de farm, dá like e comenta alguma coisa. Porque eu não sei se vocês querem mais vídeo de farm no canal. Ou se vocês querem vídeo de outras coisas aqui do nosso mundinho. Eu não sei o que vocês gostam do nosso mundinho. Então eu faço tudo o que eu tô precisando. Eu, tipo, bruxo de uma farm de alguma coisa, eu vou lá e faço. Porque, sinceramente, eu não sei o que vocês querem. Então é isso. Comentei, aí. De... Me dê uma dica, eu tô meio perdido. Se tudo é certo agora, a gente vai quebrar. Vai cair no bloco do meio. Beleza. Aqui, a gente pode fazer uma plataforma, né? Eu tenho outro bloco? Nossa, vou fazer desse bloco aqui. Esse bloco aqui é legal, hein? Eu queria fazer aquela versão iluminada dele, mas mó preguiça. Já aqui, a gente vai colocar uma areia da alma E vai colocar uma rosa do Wither Porque para quem não sabe, a partir do momento que o Blaze pisar aqui Ele já vai começar a perder vida Bom, a farm poderia ficar assim Ia ficar muito linda, né? Mas os itens tem que ir para ir algum lugar Então a gente vai vir aqui Vai quebrar esse bloco, esse bloco aqui Olha só, eu, eu, não trouxe, eu, não, eu não trouxe Eu não trouxe, eu não trouxe Eu não trouxe baú, eu não trouxe baú Beleza, eu vou fazer um baú e depois eu faço outro Por enquanto, deixa eu deixar meu crafting table aqui Que eu gosto de deixar crafting table em todo lugar que eu vou Vamos colocar um baúzinho aqui plic, Pega o nosso único funil que nós trouxemos Clica aqui Aqui, coloca bloco, pega aqui, clique. E agora tem que buscar outra madeira, né? Deixa eu aproveitar e já fazer uma portinha para cá tipo uma, uma área de pouso, entendeu? Deixa eu, agora eu sair daqui e me localizar onde isso dá. Tá, dá embaixo do meu spawn praticamente. Tá bom. Bom, eu ia craftar um baú, mas se eu não me engano, nesse baú aqui, acertei? Ó, a gente tem baús, mas em outro baú a gente tem mais baú ainda. Quer ver? Aqui, ó. Ó, tem 53 baús. Eu nem uso, mas eu tenho. Eu vou levar um glowstone Um, dois, três, quatro. Será que eu tenho mais daquela pedra que eu usei? Que usa fungo do Nether? Esse é legal, né? Deixa eu ver aqui se eu tenho é aqui que ah tem um pouco de fungo do Nether, eu tenho que plantar então beleza não vai rolar hoje. ó gente ó aprende como que se entra num portal com estilo. Ó, viu? Ah, maneiro, né? Fala vocês aí, vocês gostaram, né? Agora a gente já vem aqui, ó, pula na lava, ó. Brincadeira, galera, é pegadinha, mano. A gente vem aqui, pra onde que era mesmo? Aqui, ó. Ah, não foi tão difícil deixar não. Quebra aqui. Vamos botar o nosso baúzinho Pim, pum, pim pom. Agora não tem nada nele aqui. Se tudo der certo, já é para os morrerem morrer só de cair aqui. É aqui eu quero colocar uma tocha Nossa, ficou muito feio, mas eu quero assim. <laughs> tá. se tudo der certo aqui, já é para os mobs morrer. Então, vamos testar a nossa farm aqui. Eu queria fazer uma portinha para cá, mas depois eu faço uma portinha aqui. De qualquer forma, vamos ligar a farm aqui colocando no normal. E se você viu o vídeo até aqui, deixa o seu like Que é muito importante pro canal Ó, vamos ver, o spawner tá mais ou menos ali Tem mais vidro preto? Tem O spawner tá ali, olha Mas eu não posso ficar aqui, porque aqui não carrega o spawner Eu tenho que ficar mais ou menos, ó Ó, Aqui já nasce, eu tenho que carregar uma escadinha aqui Mais ou menos, e pronto, eu já posso ficar aqui FK ou em qualquer lugar que eu quiser Depois que eu ficar FK, os blazes caem aqui E começam a morrer pra flor do Wither Olha só como que é, ó, ele morreu, o outro morreu Por essa eu não esperava Quando morre pra flor do Wither, não dropa tá tudo bem eu tenho um outro teste que eu quero fazer vamos ver aqui relaxa eu não a gente não fez a farm à toa se a, se a farm for ruim ela, o vídeo nem vai sair então relaxa galera ok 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 a farm está funcionando beleza eu fiz dois testes bom o primeiro, eu fiz o seguinte: eu fiquei aqui parado, esperando dar o limite de, de mobs em um bloco para ver se dropava. Não dropou. O segundo, eu fiz o seguinte: eu esperei juntar mob e vim e matei, igual a qualquer mob farm. Porém, eu não queria gastar minha espada e nem tempo com isso. Então, o que que eu fiz? Eu botei a rosa do Wither, esperei um pouco, tirei e matei os mobs em um hit. Bom, basicamente, nos primeiros, nos primeiros mobs que eu matei, eu consegui 35 varas do Blaze. Na minha antiga farm, eu demorava 20 minutos para conseguir. 20. Essa daqui eu consegui 35 matando em, sei lá, dois minutos. Ó, e vou mostrar pra vocês como é fácil. A gente vem aqui, olha. Sobe aqui, agora eu subindo pro lado errado, né? Deixa eu tampar aqui, ó. Tutu. Sobe aqui, pá, fica aqui, ó. Fica um pouquinho aqui só. Ouviu o barulho? deitou tu vem pra cá. Ó, eu vou até mostrar pra vocês como que é, já que tá demorando pra nascer. Aqui, ó. O Blaze nasce, ele vai sendo empurrado até cair aqui, ó. Desiste? Desiste? Desiste também. Desiste também. Cai. Quando eles me veem, eles não querem cair. Mas funciona assim, ó. Os Blazes nascem aqui, olha que legal. Daí eles vão sendo empurrados até aqui, ó. Todos, todos vão ser empurrados, ó. Para de tentar vir aqui. Ele conseguiu vir aqui. E daí, quando eles chegam aqui, eles literalmente caem e morrem. É uma forma bem simples e legal, ó. Todos estão caindo aqui, ó. Eu posso vir aqui suave, ó. Um hit. Ó, vou mostrar para vocês como é fácil. Um, dois, três. Um, dois, três. Um. Dois... ah, acabou. 3, ó. Ah, eu tirei a própria flor do Wither aqui. Beleza. De qualquer forma, ó, já foi pra 41. Onde que foi parar a minha flor do Wither? Não sei, tanto faz, mas eu tenho uma farm dela e é o que importa. Bom, já deu pra você se entender como funciona essa farm aqui. Você espera o Blaze, ele nasce, você vem aqui e mata. Não é 100% automática como a gente pensou, mas ainda assim é muito boa. Quem vai tá colocar esse bloco? Ah, não vou aí. Não dá pra um pôr em cima desse bloco aqui? É, não dá. Ah, fiquei curioso, ó. Enfim, esse é o vídeo aí. Espero que você goste dessa farm. Bom, ela não é 100% automática. porque Pelo jeito, não tem farm 100% automática de Blaze, mas ainda assim é muito Melhor do que a outra, então espero ter ajudado vocês Eu vou a partir de hoje começar a usar ela E é nóis, falou e tchau